O Tiranossauro Rex conseguiu derrubar minha fêmea e eu também derrubei a fêmea dele. Ela conseguiu me acertar algumas mordidas, mas eu tô bem. Eu não sei se ele tá com estamina ainda, porque eu fiz ele correr bastante. E tá me ameaçando, ó. Ih, tá querendo atacar. Não chega tão perto, tu já conseguiu derrubar minha fêmea. E ainda quer lutar comigo? Eu não sei se eu deixo a carcaça. Aliás, tem duas, né? Nossa, velho. Não vai dar não. Tá vindo pra cima. Eu vou ter que deixar a carcaça com ele, eu não acredito. É, não tem muito o que eu fazer. Tá, eu vou sair aqui. Vou dar umas ameaçadas nele, obviamente. O que tu quer, Rex? Tô deixando, velho. Aqui pra ti, ó. Que isso, tá vindo, velho? Eita! Tá vindo pra cima! Quer nem saber, velho? Que isso? Ele tá me perseguindo! Caraca, velho! Sai! Eu tô louco! Não! Ó, tá me ameaçando. Ah, não. Vou te dar uns tapas só pra tu se ligar. Opa! Quase! Ô, ele quer me eliminar ainda. Ele quer eliminar toda a minha família, então. Nossa, que monstro! Eu acho que ele tá cansado já. Eita, nossa. Tua carcaça tá ali, Rex. Quem que tá querendo me perseguir? Ah, não. Agora vai ter que ter vingança. É, vai ter que ter vingança, galera. Vamos lá. Ó, ele tá em posição ali. É, mas ele tá cansado. Achou que ia me enganar ficando agachado? Olha, só tá me perseguindo, velho. Nemesis agora. Que isso? Sabia que tava jogando Resident. Bora, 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 bora. Ui! Ai, é difícil. Vou esperar ele gritar de novo. Vou ficar ameaçando ele aqui. Ó, já derrubei a tua fêmea aqui, ó. Falta você só. Ó, me ameaçou de novo. Ah, não, agora vai ver. Ui! Ai, quase. Passou muito perto essa. Olha, ele não para de perseguir. Ah, deitou? Ah, então toma. Aí, ó, aí, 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 aí. Aí, acertei ele. Só pra ele se ligar. Só pra tu ficar esperto aí, Rex. Ó, tá ameaçando de... É, ele tá vindo. Ou não. Vamos ver se ele vai desistir. Vou dar mais uma ameaçada. Se ele vier pra cima, eu vou pra cima até eliminar. Não quero nem saber. Ó, oh, veio mesmo. Caraca. Aí, parou. Ah, não. Agora ele vai ver. Você tá me perseguindo já? Eu dei brecha pra tu voltar ali comer. E decidiu me atacar ainda. Tá, vamos lá, vamos lá. Ui, eu bati a cabeça na árvore. Tá, vamos tentar ir de frente agora. Vamos lá, vou tentar dar um combinho nele. Foi. Toma. Ai, caraca, não adiantou. Adiantou. Aí. Nossa, se ele tivesse sobrevivido, eu ia dormir pra sempre agora. Sério. Aí, muito bom. Consegui sobreviver. Perfeito. Infelizmente, a gente não conseguiu se defender com a nossa fêmea, no caso. Ela acabou falecendo, lá tá ela. Me desculpe, fêmea, mas pelo menos você foi vingada. Um trabalho! E a Rex dele caiu lá. A Rex, vocês viram que ela é um pouquinho menor que ele? Ela não tava adulta também. Por isso que ela tava com a perna quebrada até. Foi menos efetivo em mim. Porque eu tô grandão. Agora a gente vai ter que ficar aqui deitado, recuperando a perna e também recuperar do sangramento. Bom, foi uma luta bem difícil, eu quase faleci. Eu tô na tela 4 praticamente, na verdade tô tela 3, mas quase indo pra 4. Tá perto. Ó o bracinho do Rex ali dando tchau, ó. Tchau! Isso mesmo, Rex. Tchau pra ti. Ninguém mandou enfrentar um Tere. O meu sangramento já passou, muito bom, mas eu ainda vou ficar deitado aqui um pouquinho por causa do meu machucado, né, que tá muito agressivo. Eu não sei nem se eu tô com a perna quebrada, deixa eu ver. É, ainda tô com a perna quebrada. Ei, beleza. Ali tá a carcaça do Tiranossauro Rex e chegou um Alossauro filhote também, isso que eu ia falar. Ele conseguiu comer toda a carcaça do Tere, não sei como. Olha lá ele lá, ó. E agora tá indo comer a carcaça do Tiranossauro Rex, a outra. Eba, ele tá lá se alimentando lá, ó, menininho. Que bonitinho, velho. Parece até que tá perdido. Será que tá a família dele aí, aliás? Ih, se tiver vai ser um problema. Mas bom, vou ficar aqui do lado do Rex ainda. Ficar de boa. Olha ele gritando lá. Ficar aqui de boa ainda. Até ver se eu já consegui me recuperar. Agora sim, perfeito. Muito bom. Vou dizer adeus aqui pra carcaça do Tiranossauro Rex. Valeu aí. E bom, né? Infelizmente vamos ter que sair daqui. Vamos migrar. Deixar essa carcaçinha aí pro Alossauro, o filhote. Aí quando ele acabar com a carcaça da fêmea Rex, ele vai pra essa aí. Eu acho. Deixa eu ver, eu acho que mais pra frente deve ter um lago, não tenho certeza. Vamos ver se a gente encontra outras fêmeas também. Vou até dar um grito aqui. É, de repente a gente encontra um grupinho de teresinossauros.
O que ia ser muito bom, na verdade. É. Alguns centímetros depois... Eu acho que escutei um cerato aqui em cima. Tá mais ou menos por aqui, ó. Tenho certeza. Deixa eu ver... ali, ó. Tô vendo ele. O rabinho dele ali, ó. Ele tá se alimentando de alguma coisa. Vou passar aqui do lado só pra trollar. Que tá comendo aí o cerato? E aí? Eita, eita, calma, calma. Tô de boa aqui, ó. Vou dar amizade pra ele. Sou um tere meio que amigável. Não entendi. Que carcaça é aquela ali, ó? Parece, sei lá, um alossauro ou até outro cerato. Que isso, velho? O cara comendo outro cerato? Será? Entendeu a piadinha? Que piada velha. Nossa, que horrível. Tá, vamos subir aqui. Vamos lá, vamos embora. Vamos deixar ele comendo ali a carcaça do parente dele. E agora a gente vai indo em direção ao laguinho que eu falei que tinha por aqui, ó. Na real, já faz um tempinho que eu tô andando e até agora nada. Mas beleza. Eu ainda tenho que me recuperar. Era bom deitar. Eu até falei que ia deitar. Porque, tipo, vai que a gente enfrenta aí. A gente deu de cara com esse cerato. Se bem que cerato não faz nada com ele, né? Mas, enfim... Se a gente dar de cara com um bicho gigante, vai ser um problema. Então é bom a gente deitar mesmo e descansar pelo menos um pouquinho. Pra se recuperar as forças. O cerato tá lá atrás? Tá lá ele, ó. Tô vendo até um ava ali. Enfim, vou ficar aqui no meio do mato. Bem aqui, ó. E vamos deitar e recuperar agora. Aí, perfeito. Eu tô com fome e com sede, então eu necessito encontrar esse lago urgentemente. Não só pra comer, porque deve ter plantinha em volta, provavelmente. Eu espero que sim, geralmente tem. Mas pra tomar água, que ela já tá abaixo da metade. E vocês sabem, né, que eu tenho problema de hidratação. Hidratação, aí. Aí, eu estou chegando agora nos geysers aqui. Finalmente, depois de uma longa caminhada, eu até me recuperei bastante. Desde a última batalha contra o Tiranossauro Rex. Aqui até que tá vazio, não tem ninguém pelo menos. Eu vou procurar umas plantinhas, deixa eu ver... Eu acho que pra cá... Ó, o Geyser já assaltou ali. Eu acho que pra cá tem algumas plantinhas. Aqui, ó, se eu não me engano. Ali, ó, tô vendo uma. Perfeito. Olha só, o nosso olho tá apurado. Ih, rapaz, não dá pra comer. Não é essa aqui. Que burro, dá zero pra ele. Ah, não, ali, ó, tô vendo, agora sim. Perfeito. Vamos comer e depois tomar água. Se bem que eu preciso bastante tomar água, né? Mas tudo bem. Vamos aqui, se alimentar. Aí, ó. Perfeito. Eu sabia que ia ter planta em volta da água. Dependendo do lago, na verdade, né? Porque não é todos os lagos que tem planta. Mas tudo bem. Ih, o que foi isso? Vocês escutaram? Foi bem baixinho. Ó, o bicho subiu. Ó, de novo. Parece um herbívoro. Eu tenho quase certeza. Ó, de novo, ó. Eu não sei se é anquilossauro. Eu acho que é, na real. Anki tem aquela voz meio grossinha, né? Pera aí. Não, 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 não. Não é Anki, não. É estegossauro. E parece que é uma manada. Olha só! Tem uns estegossauros aqui em cima, deixa eu ver. Vamos dar um oi pra eles. Recepcionar a visita. Tipo, eu cheguei aqui agora, tá ligado? Olha, ali tá ele, ó. É um pequenininho. Ou eu sou muito grande, mas... Parece que é bem pequenininho esse. E aí? Caraca, é filhotinho, velho. E aí, Estegão? Ou Esteguinho? Tem um filhotinho aqui perdido. A família dele deve estar ao redor aqui, a família. Será? Não sei, velho. Não tem mais ninguém aqui. Bom, vou tomar água agora. Encher o bucho. Vamos lá. Caraca, a bota demora pra encher. Olha isso. Sério. Parece uma lesma subindo. Ó, o filhotinho tá aqui do lado. É uma... Pera aí. É uma... Calma, relaxa. Não vou te atacar. É uma fêmea adulta? Tem até ninho aqui? Ô, louco, velho. Que isso? Então, provavelmente, o macho deve estar ao redor. Deve ser uma família. Só que eu não sei onde está ele. Pra estar pra lá, pra estar procurando outros lugares com comida, né? Não sei. Enfim. Já tô bom aqui, ó. Já tá quase, quase chegando perto do topo. Ainda falta mais ou menos. Mas tá chegando. Devagar se vai ao longe. Que foi, Estevam? Tá gritando aí, ó. Relaxa, eu vou sair. Fica tranquilo. Dá uma volta aqui pra baixo, então. Vou deixar ele aí com a família dele. Ela, né, com a família dela. Então vou descer e começar a exploração mais pra cá. Aqui não tem nada mesmo. Vamos seguir o riozinho aqui. Vamos ver pra onde vai.
Eu já estou descendo aqui já faz um tempinho e até agora nada. Pelo menos eu já consegui recuperar quase toda a minha água aqui, minha sede. Eu já estou bem hidratado, no caso. Mas infelizmente não encontramos nenhum outro dinossauro, nem herbívoro. Só aquele estego lá atrás, né? Mas aquela estega. Só aquele estego lá atrás, mas infelizmente, né? Nenhum teresinossauro, nada. É, e aqui também nenhum outro herbívoro, nada pra gente ficar junto. Mas bom, pessoal, vai ficando por aqui então. Não esqueça aí de deixar o seu like, principalmente também deixar o seu comentário, que é muito importante. Olha só, escutei um espinossauro pra cá agora. Ainda bem que ele tá bem afastado, pelo visto. Mais ou menos! É, pelo que deu pra escutar, pelo menos. Mas não quero ficar por aqui. Que isso, a gente só encontra carnívoro, velho. Foi aquele Tiranossauro Rex, aí depois o Cerato, né? E claro, a gente encontrou ali o Estego, mas agora a gente escutou um espino. Então tem muito mais carnívoro por aqui. Mas, bom, vamos seguindo reto. É a vida, né? Infelizmente. Eu ainda tô ferido, mas é só deitar aí, ficar deitado até chegar a noite, daí eu já recupero tudo. Mas bom, né? Vamos continuar aqui com a vida nômade, infelizmente. Mas valeu a todos, muito obrigado por ter assistido. Grande abraço, até mais e tchau! Eu acho que eu escutei outra coisa agora. Ih, rapaz. Não foi o espino, não. Foi outra coisa, velho. Eita, lá vou sair correndo. Fui! We'll be right back.